A função flash, set ou arrow function é uma maneira especial de usar a expressão de função. E essa maneira ela se tornou popular com o ECMAScript 2015. E isso se deu devido principalmente à sua facilidade de fazer código limpo. Porque ela basicamente é uma forma mais curta de definir expressões de funções e ajuda a tornar o código mais fácil de ler, principalmente nas expressões curtas. Então vamos ver como ela funciona. Observando essa estrutura, já é possível observar algumas semelhanças e diferenças com a sintaxe da expressão de função. E aí, com relação às semelhanças, a arrow function ela também é guardada em uma variável, recebe parâmetros e o bloco de código interno às chaves, e a chamada para essa função também ocorre da mesma maneira. E aí vem as diferenças. Você de cara deve ter observado que não usamos mais a palavra-chave function para definir um arrow function. Outra diferença é que as expressões elas nos davam a opção nomear ou não nomear a função. Já as arrow functions não nomeamos. E aí, no lugar dela, usamos um símbolo de igual e um símbolo de maior que. Beleza? Então, vamos criar nossa função que calcula a média utilizando arrow functions. Para criar a função que vai calcular a média, primeiro precisamos criar a variável que vai armazená-la. Então, vamos chamá-la de média. Beleza? E atribuímos a ela a função. Neste caso, não vamos usar a palavra function. Então, passamos apenas os parâmetros da função dentro dos parênteses. Quais são os parâmetros? O número 1, o número 2 e o número 3. Beleza? Em seguida, vamos montar a setinha, que seria o símbolo do igual e o do maior que. E o resto é moleza. Vamos escrever o trecho do código para calcular o valor da média. Então, vamos criar uma variável para armazenar esse valor. Fazer a soma dos três valores, num 2, num 3, e como é a média de 3 valores, dividir por 3. Beleza? Por fim, retornamos esse valor. Como sabemos, chamamos a função através do nome da variável, no caso média, certo? E passamos aqui os valores que queremos testar. Vamos utilizar os mesmos da aula passada. Pronto. Nossa função seta para calcular a média está pronta. Muito fácil, né? Então vamos salvar o arquivo e testar. Olha aí. A média de 7, 8 e 9 é justamente o valor 8. E de 10, 20 e 30 é justamente o valor 20. Beleza? Vamos seguir falando sobre funções seta. Existem algumas situações em que podemos simplificar ainda mais o código de criação da função seta. Digamos que precisamos de uma função que recebe um valor e realiza uma operação com ele. Ou seja, recebemos apenas um parâmetro. Neste caso, podemos omitir os parênteses e ficaria algo do tipo. Por exemplo, vamos pensar aqui na função que vai calcular a área de um quadrado. Então, vamos criar a variável para isso. E ela recebe o valor do lado do quadrado. Como é apenas um parâmetro, vamos chamar esse parâmetro de lado. Beleza? Colocar a nossa setinha e escrever a função. Simplesmente chamaríamos agora ela, o nome da variável, e passando o valor. Vamos colocar o valor, dizer que o valor do lado é 6. Beleza? Pronto. Vamos testar. Para um quadrado de lado 6, o valor da sua área 36. A função está funcionando corretamente. Mas podemos ir além disso e simplificar um pouco mais. Se a única coisa que você faz dentro da função é resolver uma única expressão, neste caso o lado vezes o lado, você também pode omitir as chaves e também a palavra return, já que ela irá retornar de forma implícita o resultado da expressão. Ou seja, poderíamos fazer algo do tipo: beleza? Vamos só substituir o valor aqui para fazer esse novo teste. Pronto. Para um quadrado de lado 9, sua área é 81. A função está funcionando corretamente. Mas aqui eu quero deixar um alerta. Em casos como esse, é tranquilo você simplificar, porque a lógica da função é muito simples e não interfere na legibilidade do código.
Em casos com maior complexidade, aconselho você a não realizar essas simplificações, beleza? Porque apesar de deixar o código mais curto, ele pode ficar mais difícil de compreender. Você, depois de um tempo, pode ter dificuldades para entender o que a função faz ou até mesmo outro programador.